Longe de atingir a cobertura vacinal contra a paralisia infantil, também conhecida como poliomielite, o Espírito Santo tem apenas 47% do público-alvo vacinado contra a doença. Essa médica infectopediatra fala sobre a poliomielite e de que forma ela é transmitida. A transmissão é fecal-oral, é através de contato direto ou indireto das fezes. Então, no cuidado com uma criança, na contaminação do meio ambiente, das águas, dos rios, dos esgotos. Então, toda a importância do cuidado, a exposição é muito grande. A meta proposta pelo Ministério da Saúde é imunizar 95% do público-alvo. No início do mês, nossa equipe conversou com o gerente de Vigilância em Saúde da Secretaria de Saúde do Estado, que falou sobre as doses já aplicadas. Nós temos vacina, né, com tranquilidade para esse público aí, toda essa quantitativa de crianças. O que precisa é a adesão da população. Então a gente precisa ainda caminhar muito nesse sentido para alcançar essa meta mínima, que é de 95%. Ainda de acordo com o Orley, essa baixa procura preocupa as autoridades. O Brasil está entre os países de maior risco da reintrodução do poliovírus. Então a gente tem essa preocupação e é uma doença que ela gera muitos problemas, né? Principalmente para a faixa etária de crianças. Então os riscos, as sequelas da poliomielite, elas são enormes, por isso a gente precisa combater e a melhor forma é vacinando as crianças. Para a especialista, a baixa procura se deve à falta de conscientização dos pais e responsáveis. A gente tem que conscientizar os pais da importância da vacinação. Isso é uma dose extra, mas é uma dose importante, porque o vírus pode voltar a circular, porque nós tivemos muitas crianças sem vacinação. Então, mesmo seu filho está vacinado e tem menos de 5 anos, leve ele para a campanha, que é uma dose extra. Segundo a Secretaria de Estado da Saúde, a SESA, os municípios capixabas estão orientados a ampliar a oferta do imunizante em horários especiais. Tudo isso para que o maior número de crianças possam se imunizar contra a doença. O Estado deu início, no mês de agosto, a uma campanha de vacinação contra a doença. A poliomielite é uma doença grave, mas que foi erradicada no Brasil. No entanto, a cobertura vacinal tem caído. Em 2015, o Brasil vacinou 98,3% do público-alvo, taxa que caiu para 84,2% em 2019 e para 75,9% em 2020, segundo o Instituto de Políticas Públicas de Saúde, o IPES. A campanha foi prorrogada até o próximo dia 30. Eusanete destaca que a vacina é a única forma de prevenção contra a doença. É a única forma de prevenção, porque você não consegue evitar de se expor no meio ambiente. Recentemente, nós tivemos um adulto em Nova York, não vacinado na infância, que pegou poliomielite. Segundo o relatório divulgado pela Organização Pan-Americana de Saúde, o Brasil está entre os 8 países sul-americanos que apresentam alto risco de retorno da doença. Por isso, é importante cumprir o calendário vacinal.